perder flecha nunca mais. Tá aqui a arma, tá a vareta aqui, e eu quero cortar ela. Ela tá longa, porque ela não é mais pura. Vou pegar aqui, ver como vai ficar com esse tamanho aqui. Como que eu corto, tá? Olha só, como que eu corto? Lima velha, furadeira, prendo aqui no furadeiro, ó. Pega a lima aqui, ó. Faço uma marca nela para saber onde eu vou cortar. E aí é só cortar mesmo. Ela já vai ficar aponteada aqui para você colocar lá dentro, quer ver? Não quebra, tem que ir até cortar, tá? Cortei ela, ó. Ela já ficou uma ponta aqui. Só vim, beleza? Agora o que é importante? Isso é importante, viu? Aqui, já tá ponteado aqui. Colocou, para marcar aqui, fita isolante. Dá umas 4 voltas, tá bom? Ok? Vai vir até aqui, ok? Vamos ver o quanto que ela ficou para fora aqui. Ficou do jeito que eu quero, porque eu colocar a ponta aqui. Tinha, ficou mais leve. Agora que eu vou fazer o desbaste, tá? Como essa parte vai coisar, você vai colocar aqui na furadeira. Essa aqui. Apertou, tá? Aperta bem. Bem apertadinho. Vai usar a lima para fazer o cavado da linha. Coloca bem aqui perto, ó. Cavado da linha. Fiz também para fazer um cavadinho aqui, ó. Não precisa muito não, tá? Só uma cavadinha aqui. Pegar uma lixa grossa. Grossa mesmo. O segredo tá na lixa aqui, ó. Segura e manda ver, ó. Vamos experimentar? Vamos ver se vai até o talo. Até o talo, ok? Vê se tá bom. Se sair assim, sai e tira foto. Aí agora é só colocar a ponta. É, colocou a ponta aqui. Esse é um spincast caseiro. Spincast caseiro. Trava aqui, tá travado. Na hora que a flecha sair, vai embora.